aqui em mais um podcast Por Trás do Jaleco. Eu, Grazi Alcântara, nutricionista, ao lado da minha maravilhosa Nath Galgos, fit chef. Vamos entrevistar uma mulher incrível. Mas antes, eu quero agradecer aos nossos patrocinadores American Foods, American Sports Nutrition e Brasil Training Fitness Fair. Vamos lá, amiga? Bora, que hoje tem muito pra falar. A gente tá aqui hoje, gente, do lado de uma grande mulher, Lorene Machado. A Lorene, ela é gestora, é empreendedora e é médica socorrista. É aquela mulher que veja muito uso, aquela mulher maravilhosa. Eu sempre quis despir o jaleco de uma profissional como essa. A gente sempre teve, né, muita curiosidade em saber como que é os bastidores de uma profissional que trabalha como médica socorrista. É isso mesmo, Lorena? Exatamente isso. Hoje nós vamos falar um pouquinho da rotina, né? Do médico, da qualidade de vida, né? Na carreira médica e na saúde mental, que é um assunto bem relevante. Principalmente para nós profissionais de saúde. Com certeza. Muito curioso para quem tá de fora, né? Exatamente. Para entender um pouquinho. Mas se apresenta, Lô, conta um pouquinho mais a sua história, como é que começou, conta tudo. Sim, meu nome é Lorene, né? Assim como já apresentada. Eu tenho 30 anos, tá bom? Eu formei há 4 anos, fiz minha faculdade em Minas. E desde então estou traçando uma trajetória, um caminho que eu me orgulho muito. E eu espero que hoje eu consiga dar algumas dicas para os médicos, né? Tanto os que vão se formar agora, quanto os que já estão formados. Sim, com certeza. E nós vamos também linkar um pouquinho para a questão do empreendedorismo, que é um assunto que eu gosto muito, que tem um certo domínio. Acho que vai ser um papo bem legal. Maravilhosa, maravilhosa. Porque a gente quer entender um pouco como que você consegue fazer esse link, né? Porque você é multifunções, então, e são vertentes distintas, né? Empreendedora e médica. E aí eu vi também ali no seu perfil que você é uma mulher que tem um lifestyle legal, que você gosta de viajar, que você curte com os amigos, que você gosta de sair. Como é que você consegue fazer esse link de todas essas vertentes, assim, e continuar linda, plena, com uma pele dessa? Pele me dessa conta. Mulher, gente, eu tô passada, chocada. Conta e pra o ele. Lifestyle mesmo, né? Exato. Porque a qualidade de vida que você realmente demonstra nas suas redes é uma coisa realmente que as pessoas ficam curiosas, né? Porque eu digo por mim, tá? Eu, como acho que a maioria das pessoas pensa, não, o médico não tem vida, não. E muitos de nós não temos mesmo. Por isso que a gente tem que saber jogar esse jogo. Uhum. E aí, inclusive, meninos, eu acho que esses déficits vêm lá da faculdade, antes mesmo da gente formar, sabe? A medicina, a formação da medicina em si, ela deixa muito a desejar nesse ponto. Ela foca muito na fisiologia, na anatomia, na bioquímica, nessas diversas matérias técnicas que são extremamente importantes. Entretanto, esquecem, né, da questão da gestão, né, das finanças pessoais, da qualidade de vida, da questão do lazer, que são pontos importantes que a gente tem que... Já resgatar ali mesmo durante a faculdade. O ser humano, ele não vive só dentro de uma sala de aula ou dentro de um quartinho de estudo. Um consultório, sim. A relação humana, ela é fundamental, né? Principalmente para a nossa profissão. Para mim, todas, mas eu acho que na área da saúde super importante. Sim, claro. E aí o médico, ele sai da faculdade totalmente despreparado para enfrentar a vida. Eu não digo nem o mercado de trabalho, mas a vida, né? E já sai cansado, né? Porque eu acho que é uma das profissões que mais se estuda, né? Exatamente. Então já sai cansado por causa que tem toda aquela carga horária, enfim. E cansado também, acho que, me corrija se eu estiver errada, pela responsabilidade. Você tá lidando com vida. Exatamente. É uma preocupação que você já tem antes mesmo de ter seu primeiro atendimento, né? Então é aquela ansiedade. E é por isso que eu falo que dentro da faculdade ainda são 6 anos, gente. 6 anos é muita parcela coisa grande da sua vida. Então, eu falava muito na faculdade que a gente não pode passar pela faculdade, a gente tem que viver a faculdade. E quando eu falo viver, é muito além dos estudos, né? Então, a gente tem que participar das festas, participar dos jogos, participar da bateria, se possível, fazer parte de um DA, de uma atlética, e isso traz um network incrível, traz outras habilidades, outras técnicas que vai te trazer muito mais sucesso dentro do seu consultório ou dentro de onde você estiver atuando, né? Mas enfim, o médico formou, tá lá despreparado. E aí a maioria deles, ou grande parte, passou grande dificuldade financeira, né, durante a faculdade, porque o tal do estudante, né, a gente sabe que passa muito perrengue.
E aí começa a ganhar dinheiro, né? Vê muito dinheiro na sua frente e acaba aumentando o seu padrão de vida automaticamente. É equivalente. Uhum. Eu não digo que nem que seja equivalente. Ele acha que é equivalente, mas ele passa ainda daquilo, entendeu? Entendi. Ele vê o primeiro mês, se emociona demais, aí vou financiar um carro de 150 mil, vou alugar um apartamento na cobertura, vou realizar a viagem dos meus sonhos. Enfim, ele acaba fazendo uma moeda de troca de plantão. Ah, com 3 plantões por mês eu consigo pagar isso. Com um plantão... E aí quando ele vê, ele tá sufocado naquela rotina e não consegue sair daquele ciclo vicioso. Uhum. Então, eu me formei em Minas, né? Nossa, eu nem sabia que era assim, sabia? Eu não sabia que funcionava dessa forma. Exatamente assim. Os profissionais, então, eles calculam, a grande maioria, né? Eles calculam aí uma quantidade uma moeda de plantões. Três plantões. Parece ser simples, mas não é, gente. Três plantões. É uma carga ali muito pesada, e vocês claro são 3 mais 3 é 50. Nossa. Então, quando eu cheguei, eu me assustei muito, porque no ambiente de trabalho que eu vivia, meus colegas davam 40, 50 plantões por mês, sendo que um mês tem 30 dias. E aí eu fiquei meio impactada. E o mais interessante que eu achei disso é que quem dava mais plantões era o bambambam. Eles se vangloriavam disso. E aí a gente pergunta, bom dia, tudo bem? Ah, correria, bom dia, tudo bem? Ah, sono, cansaço. Então parece que era meio que uma obrigação você ter essa fala. Se você não falasse, não, tá tudo bem, graças a Deus, tô tranquila, tô descansada, o pessoal já te olhava de... Gente, olha só! De rabo de olho. Que coisa, né? Gente, isso é cultural, você cultural, acha? Cultural, totalmente cultural. Sim. E aí, os médicos, né, acabam ficando prisioneiros desse ciclo, ciclo de né? vida. É um ciclo. E aí eu me assustei mais ainda, que no início, né, a gente dava plantões em UPA, principalmente, colegas de 60, 70 anos dando plantões noturnos 2-3 vezes por semana. E no início, no primeiro ano de depois que eu formei, eu me dediquei muito para levantar dinheiro mesmo, para ajudar minha família, questões familiares, de empresa, enfim. E no segundo ano eu já estava no automático, já tinha resolvido a questão lá de casa, já estava no automático. E aí foi no final do segundo ano, né? Nesse mesmo ano eu fiz o MBA de gestão, marketing e empreendedorismo, fiz a pós-graduação de emergência e urgência aqui no Einstein. Mas eu continuava ainda assim numa loucura de plantões, era 30, 40 plantões por mês. E aí eu percebi que meu atendimento ao paciente estava tendo uma qualidade horrível, estava muito mais estressada, muito mais mal-humorada, eu não estava satisfeita com aquela situação. E quando eu perguntava para os médicos qual que é o seu intuito de dar essa quantidade de plantões por mês, eles me respondiam, eu vou fazer isso só por mais 10 ou 15 anos para eu fazer meu patrimônio. Olha... E depois eu vou ficar tranquila. E era sempre a mesma resposta? Absolutamente. Todo mundo respondia isso. E acaba que eu percebi que o nosso maior patrimônio somos nós mesmos, né? Sim, nossa, sem dúvida. Sem dúvida alguma. Então, aí o médico, ele deixa de viver 10, 15 anos da sua juventude para conseguir ter uma qualidade de vida melhor depois disso. Então, na minha cabeça não fazia sentido. Foi aí que eu... Em menos de 6 meses eu pedi demissão de 3 serviços CLT e comecei a trabalhar onde eu queria, onde me fazia bem. Uhum. Até porque quando eu me vi presa nesse serviço, eu vi que o ambiente não condizia com meus valores e princípios. A gente acaba sendo submetido a algumas coisas que não tem nada a ver com você. Sim. E muitos médicos vivem isso até hoje porque está dentro daquela caixa, sabe? Uhum. E é só depois que a gente consegue... Tirar se as correntes libertar, que se libertar. As outras oportunidades vão aparecendo. E acham até que é comum, né? Talvez, por falar, faz parte, é isso mesmo. É o automático mesmo. É o automático, né? É literalmente viver no automático. Sim. E eu fui pra área do empreendedorismo. E aí eu juntamente com o meu sócio, que é o Vitor, que formou comigo, é meu melhor amigo, nós abrimos uma marca de óculos e uma... São óticas, na verdade, né? A loja física fica em Belo Horizonte, mas a gente vende pro Brasil inteiro. E aí a gente quis revolucionar esse mercado. Eu quero muito, muito que você, provavelmente, né? Com toda a tua jornada, tua experiência, você certamente tem aí algumas possibilidades, né? Algumas dicas e sugestões para que a pessoa consiga sair um pouco fora dessa caixa, né? Eu quero muito que você fale um pouco mais sobre isso para dar esperança, principalmente para esses jovens que estão começando, mas depois do intervalo. Já a gente já volta. Hey!
volta com Por Trás do Jaleco e agora com a pergunta que não quer calar, porque realmente acho que muitas pessoas têm essa dúvida. O que é possível fazer, né, para realmente tomar conhecimento da situação realmente que está vivendo, né? Do que está se perdendo, né? Esvaindo, assim, pelos dedos. Que é a questão da qualidade de vida, da saúde, né? Então, fala um pouquinho, porque eu acho que você teve esse momento, né? Com certeza você já passou, acho que por todas as etapas que o médico iniciante, né, passa. E como que foi isso, essa virada de chave? Você falou, não, depois que você, obviamente, falou, não quero mais isso pra mim, te pediu demissão dos lugares que realmente não te faziam bem. Mas, e aí? Então, eu acho que, antes mesmo da gente formar, eu acho que nós temos que ter um planejamento. Perfeito. Algumas pessoas, alguns recém-formados, têm a oportunidade de prestar residência médica logo de cara. Uhum. A residência médica... É um período que a gente tem de uma especialização, que é uma carga horária bem puxada e um benefício bem, bem reduzido, sabe? Digo financeiramente. Então, quem tem oportunidade, ótimo que faça direto e esse é o caminho mesmo. Mas, quem não tem essa oportunidade, assim como eu não tive, que eu tive que resolver outras questões, faça seu planejamento. Eu vou trabalhar 1 ou 2 anos... E depois eu vou estudar para entrar na residência, mas antes da residência eu vou fazer uma reserva e já vou ter uma carta na manga por este caminho aqui que no meu negócio foi abrir uma empresa, né? E que eu não me arrependo hora nenhuma. Muitas pessoas criticam, a Lorena tem 4 anos de formada e não fez a residência ainda. Eu acho que cada um tem seu caminho. Uhum. E tudo no seu tempo, entendeu? Exatamente. A faculdade em si tem uma cultura de menosprezar aquele aluno que não sai e vai direto para a residência. Mas todo cada um é uma vida e cada um sabe dos seus corres, então não tem como a gente fazer uma receita de bolo. Tá? Eu não posso entrar na residência logo de cara? Trace um plano, trace um caminho. Pode ser e provavelmente você vai ter que recalcular a rota. Mas pelo menos você tem um planejamento. Se você for laissez-faire livre, você vai chegar naquele ciclo vicioso que nós conversamos. E pode ser que com 60, 70 anos você esteja na mesma carga horária, sem reserva financeira nenhuma, sem saúde mental nenhuma, e uma vida jogada no lixo, né? Então, eu acho que tem que ser feito esse planejamento mesmo que a rota do Waze precisa ser recalculada a qualquer momento, entendeu? Porque é uma coisa que realmente passa, acho que, de uma forma alienada, né? Pela ótica dos novos médicos, né? Tipo, eles entram bem que você falou, ele ia falar... E eu vou falar que é muito cultural mesmo, porque não digo nem só na profissão, né, dos médicos, mas eu já ouvi isso, eu que sou empresária, já ouvi muito isso. Não, ó, agora é o momento de ser jovem, agora é o momento de você realmente se matar de trabalhar, se entregar horrores e depois você curte a vida. É mais Exatamente. Ou menos isso, né? Aí você tá deixando de viver uma parte da vida pra tentar viver outra, onde que talvez você nem viva, né? Exatamente. Eu ia falar isso. Talvez você nem viva. Ou não, se viver... Eu acho que não pode ser os extremos. Eu acho que não pode viver só de trabalhar. Claro. E não pode viver só de curtir ou fazer outras coisas, né? Então, viva em equilíbrio e viverá intensamente. Exatamente. A partir do momento que você encontrar seu equilíbrio, acho que você vai alcançar sua felicidade, né? E eu acho que para isso a gente precisa de autoconhecimento. Por isso que é muito importante a leitura. Sim. É uma análise, né? Que eu acho fundamental. E todas essas questões aí, cada um vai se encontrar de uma forma. No esporte, no yoga. Por isso que eu sempre falo. A gente, antes de entrar no cursinho para fazer a faculdade, depois do cursinho eu vou entrar na aula de inglês, eu vou fazer a aula de violão, eu vou entrar na academia. Aí você entra na faculdade, você fala, não, o cargo horário tá muito puxado. Quando eu me formar, eu vou fazer isso. Aí você se forma... Ah, quando eu entrar na residência, eu vou fazer isso. E a vida vai passando e você não fez nada. Então, se priorize. E conta pra gente um pouquinho, eu quero muito saber um pouquinho do bastidor dessa sua jornada de socorrista, né? Porque é quem gosta mesmo de viver naquela adrenalina, sim, né? Eu queria entender um pouquinho como que funciona essa loucura. É no SAMU. Exatamente. Atualmente eu trabalho no SAMU. É por amor, né? Eu sou apaixonada, eu amo a Rayana, minha namorada, sabe que quando eu acordo mais feliz é porque meu dia de trabalho é no SAMU. Então mesmo? É onde eu basicamente me encontrei. Mas você tá o tempo todo ligado, sabendo que qualquer hora pode ser chamado, né? Ou por um atropelamento, nossa, ou por uma queda, sim, ou por um infarto, ou por um parto. Um parto? Então, são mil e uma. Você já acompanhou algum parto que aconteceu assim? Sim, semana retrasada, inclusive. Sério? Tive que fazer um parto. Você fez? E, inclusive, a paciente falou que não sabia que estava grávida. What?
Mesmo. Não, conta, dá uma resumidinha que eu quero saber. Galera também de certeza que como quer saber. Assim, só gente? Uma resumidinha. É, acontece pra caramba. Não, é. Acontece muito, Nath. 9 meses? Acontece. Não, peraí, 9 meses? A gente não sabe a idade gestacional certinho, porque sim, a gente não mas sabe era pra, por aí. É, tipo sim. Assim, a criancinha prontinha. Sim, prontíssima. Mas como é que você não percebe? Não faz um amiga, acontece muito. Gente, tem muitas mulheres que continuam menstruando. Então, na minha opinião, que é não cresce, volume. Não cresce tanto a barriga. Mas, assim, é uma loucura, né? Se é a gente for perceber, porque, isso. Poxa, não é possível que a gente não sabe que a gente tá grávida. É, pra nós, né? Que somos mulheres, é bem difícil é bem entender difícil isso, entender. Né? Tem, mas o volume acontece. Abdominal tá aumentando. No final dos últimos meses tem algum movimento estranho. Sim. Ali. Enfim, e a tia da paciente até questionou: ah, eu achei que era algum tumor, alguma coisa do tipo, e a própria paciente não se tocou. Enfim, né? Mas. Meu Deus. Tá. Aí você chegou, só resume pra gente rapidinho. Não, ela não entendeu nada. De repente isso é uma vida dela. Exatamente. Ela falou que iniciou com uma dor abdominal naquele dia. E quando percebeu, tinha um bebê nascendo, que foi lindo, foi super emocionante, mas de acordo com ela, ela não sabia. Mas acontece, por isso que no SAMU e na medicina, a gente sempre vai ter uma novidade. Não queira achar que você sabe tudo e que está pronto para todas as possibilidades. Até para saber como lidar com aquele paciente. Exatamente. Né? Então, por isso que eu reforço que o médico só sabe medicina, nem medicina sabe. A gente tem que saber se colocar naquele ambiente, naquela situação, porque o médico socorrista, ele não tá no ambiente dele, estou no hospital, esse é meu ambiente. A gente tá entrando na casa de uma pessoa. É muito diferente, geralmente, entendeu? Quando você chega, já é, o caos, ele tá instalado. Exatamente, cada família, ela se comporta de um jeito. Uhum. Tem algumas que são super tranquilas e tem outras que querem agredir a gente. Então, a gente tem que ter essa inteligência emocional muito bem trabalhada pra gente não reagir e ser o mais profissional possível, entende? Como que você... indicaria, ou qual seria a sua dica para as pessoas que estão começando também, principalmente a não deixar de lado essa parte da alimentação, da dieta mesmo, dentro do ambiente de trabalho, porque isso é uma parcela muito importante, né, na influência da saúde daquele médico, né? Então eu quero muito saber o que você recomenda, o que você fazia, o que você começou a fazer, mas não agora, só depois do intervalo. Uma das perguntas mais poderosas que você pode se fazer todos os dias, todas as vezes que você precisa tomar uma decisão. Quem que eu quero ser amanhã? O cara que desistiu ou o cara que manteve? Você tem uma das duas opções. Ou você se compromete com o crescimento constante do seu próprio destino, ou você entrega as chaves e deixa a vida destruir você. Um caminho leva você ao sucesso, o outro caminho leva você à constante luta e dor. A escolha é sua. Você tem que estar disposto a sentir-se desconfortável, sentir-se desajeitado, enfrentar a rejeição, fracassar, sentir pressão. Você tem que estar disposto a encarar essas coisas, porque é isso que é o necessário para vencer. Temos que assumir o risco de viver a vida que queremos viver. Bem, adivinhe, existe um preço real para o sucesso e a vida cobra os pagamentos. American Sport Nutrition. Nunca é tarde para virar o jogo. Volta, e agora para saber como é possível realmente manter qualidade na dieta, principalmente para quem está começando, né, com um novo médico, dentro desse ambiente de trabalho, como você fazia, como você começou a fazer, como foi isso? Então, a gente tem que... a gente estava até conversando antes da entrevista, da questão comportamental, né? Como a mente, ela domina tudo, inclusive nas questões dietéticas, né? Se o médico está muito sobrecarregado, se ele está ali num burnout, a tendência dele é comer cada vez mais e cada vez mais porcaria. Sim. Então, a partir do momento que sua vida não está alinhada, você vai acabar metendo os pés pelas mãos e você vai acabar se sentindo cada vez pior fazendo isso, né? É um ciclo vicioso. O que eu aconselho é criar o hábito mesmo, criar uma rotina e saber que você é mais forte do que
aquele bolo do que aquela batata frita, do que aquela Coca-Cola. Porque sempre vai ter algum atrativo. No plantão vai aparecer alguém, ó, gente, comprei pra gente hoje. Vai ter sempre algum aniversariante. Sempre vai aparecer, gente. Não adianta querer, eu vou me comportar bem, mas quando aparecer alguma tentação, eu vou aceitar. Não, porque vai aparecer todos os dias. Então, toda vez que você olhar pra aquele McDonald's e falar assim, lindo, maravilhoso, parece sensacional e tá gostoso, mas eu sou melhor do que isso, eu sou mais forte do que isso. Uhum. E por aí vai, quando você percebe, você acaba entendendo que a alimentação, ela vai de fato modificar. Nossa, você tem muito, muito, né, mais propriedade do, sim, que eu pra falar do que sobre isso, né? E tem o famoso eu mereço, né? Exatamente. Tem o famoso, ai, mas hoje eu tô, nossa, hoje o meu plantão foi super cansativo. Nossa, eu mereço. E aí tem, né? E aí todos os dias vai merecer bastante, porque todos os dias tá super cansado, todos os dias tá. Esse senso de merecimento é o mais, é o mais traiçoeiro de todos. Exatamente. Né? E tá muito ligada, né? Essa questão comportamental tá muito ligada, né, na alimentação, quando a pessoa ela acaba seguindo uma alimentação que não é de acordo, né? Uma alimentação mais saudável, é completamente ligado às nossas emoções. Então, o que a gente estava falando, se você está triste, você quer comer. Se você está feliz, você quer comer. Se você saiu do plantão e vai encontrar com os amigos, você vai comer. E porque a comida ela está muito ligada a essa questão, né, da união, da confraternização, enfim. Então, é você realmente conseguir, não que você não vá fazer isso, mas você saber quando fazer, o porquê fazer e se aquilo realmente vai fazer sentido para você e não de uma forma automática. Exatamente. Né? Então, a partir do momento que você consegue inserir isso como um hábito na sua vida, você consegue levar isso de uma forma muito mais leve. Então, não se torna uma obrigação você se alimentar bem para se nutrir. Se torna uma coisa leve, se torna, sim, uma coisa pro seu dia a dia. Natural, né? Natural. Exatamente. Exatamente. E aí acaba que você fica mais motivado para treinar, né? Você vai ter um treino melhor. Você aí vai já estar é mais outro ciclo, estudar, né? Um ciclo diferente do que a gente estava, né, falando. Exatamente. Exatamente. A gente quer agradecer de verdade, Lorene Machado, a sua presença aqui. No nosso podcast. Obrigada, Nath, Dan, pelo convite. Trazer essa força, né, de uma mulher que, né, que tá aí vindo contra a maré e se dando muito bem. E, assim, uma mulher fora da curva. Uma mulher fora da curva, que pensa fora da caixa. É assim que a gente gosta de sentar frente a frente, assim, são de pessoas assim como você. E a gente tá muito feliz. Eu bate-papo, se a gente pudesse, a gente ficaria aqui horas. Queremos saber mais e mais da sua vida. A gente quer agradecer muito a sua presença, né, amiga? Nossa, eu que agradeço. Acho que a energia é o que fala, né? Sim. É o que conta. Então, muito obrigada, foi incrível, foi ótimo ter participado. Que bom. E deixa aqui as suas redes sociais para o pessoal conseguir acompanhar aí a sua... Claro, o meu Instagram é Lorene, com E no final, não me venha com Lorena. Lorene Machado. E quem puder também seguir a nossa... Sim. A nossa marca é Óticas Viz Oficial. Óticas Viz Oficial, eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Obrigada pela oportunidade, tá, meninas? Maravilha. Então, o recado está dado. Sim. Não é isso, gente? Olha, maravilhoso aqui esse nosso bate-papo com essa mulher incrível. Espero que vocês tenham gostado muito, muito. Então, sigam a gente nas nossas redes sociais, por trás do jaleco.podcast e no nosso canal do YouTube e também no Spotify, tá bom, gente? Muito obrigada pela presença de vocês, um super beijo, tchau, tchau!